falo com o morto. Só não sei explicar. Que hospital. Que fim da linha. Então. É isso. Acabou. Porta aí, tomando conta, mano. Estamos aqui, espurcando, limpando. Vou fechar tudo. O que foi? Tá olhando o quê? Tira a Cissa e o Edson daqui de casa por uns dias, por favor. Puta caralho! Mais! Mais! Olha que eu não sei, cara! Se vira, porra! Lógico. Baixando, vem pra cá já. Acorda, Stênio! Stênio! Respira! Respira, Stênio! Merda!